Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui lembrando de vocês. Tô aqui no Orquidário, né? No São Eduardo, Uberaba, Minas Gerais. Essas aqui são as Phalaenopsis. Ó, que lindo que estão. Gente, então, olha, ele faz os lotes. Aqui são todos da mesma cor. Muitas abertas, muitas por abrir, né? Lindas. Olha essa, gente, amarela. Que linda. Olha o preço, R$35. Gente, olha que linda. Ó. Nossa, hoje tá muito lindo. Tá maravilhosa. Gente, que coisa linda. Olha. Tá vendo? Assim, ele separa por cores. Vegetal tá lindo, né? Olha lá aquela folha. Que lindo. Tá muito bonito, né, gente? Olha essa aqui. Gente, olha que maravilha. Lindas. Olha essa aqui. Essa aqui é rosa. Olha. Que linda, ó. Também R$35, ó, vendo? Que linda, gente, eu tô encantada. Olha, linda, também Phalaenopsis, olha. Olha. Linda também, gente. Eu tô apaixonada, olha essa aqui, Oncídio. Tá vendo, ele faz o ar, igualzinho eu faço, ó. Viu que lindo, gente? Maravilha, não é? É, o preço, ó, R$40, né? Ó, agora sim. Olha que quantidade, né? Perfume. Essas bailarinas, né? Um CD também. Muitas por abrir, algumas abertas, né? Olha. Gente, é um espetáculo, né? Nossa, lindo demais. Olha. Que lindas. Essa aqui já é um pouquinho mais, essa é R$50. Essa linda, né, também. Olha a amarela. Essas aqui são a Catleia, R$40. Vendo? Olha aqui, gente, isso. Que maravilha, gente. Nossa, linda demais. Alguma aberta aqui, né? Uma aberta, amarela, três botões, olha essa aqui, com certeza amarela, porque você percebe que ela é amarelo mesmo, deve ser dessa aqui, ó, sim, essa. Essa é muito bonita também, tão lindas, ela ali por abrir ainda, que lindo, gente, olha, eu tô encantada, olha essa aqui, essa deve ser branca com vinho, porque os botões são bem clarinhos. Quando é escuro assim, ó, a flor é mais escura, tá? Tão lindas mesmo, né? Aqui tudo é muito bonito, bastante florido. Olha, aqui as mudinhas, tá, gente, ó? As mudinhas, baratinho, R$13, muito barato. Muita Catleia aqui tem, Valquiriana. Olha, todos com identificação, ó. Então, vocês verem. Ó, essa. Ó, Valquiriana essa, olha. Estreia. Tá vendo? Valquiriana essa. Catleia Valquiriana. Sim. R$12. Muito linda. Aqui as Phalaenopsis. Branca. Maravilhosa. Ele, como eu, faz vários cultivos. Tá vendo? Ó, olha lá em tronquinho. Olha. Olha essa, gente, que maravilha. É aqui, aqui eu falo, ó, essa é rosa, né, Valquiriana? E essa é um lilás. Linda também, a branca, maravilhosa também. Tá vendo? Ó, linda. Depois tem a Phalaenopsis. Ó, olha que maravilha, gente. Esse é do outro lado, né? Olha, essa aqui é o sapatinho, gente. Olha que maravilha. Ai, eu fico encantada. Olha, gente, olha esse aqui. Esse é um espetáculo. Muito lindo, né? Gente, nossa, emocionante, né? Eu chego a emocionar. Olha que lindo esse. Nossa, gente. Olha aqui. Olha o amarelo. Ai, gente, é inacreditável. É muito lindo. Esse tá R$50. Olha que lindinho. Nossa, é uma maravilha. Não é? Olha esse, que doce. Olha. Um docinho.
essa a folha é pintadinha, gente. Olha, esse aqui já é bem escuro, ó. Tá vendo? Folha pintadinha. Ó, que bonitinho. Essa aqui já é a Clenops também, atrás. Olha. Gente, o rosa pink, a coisa mais linda. Pensa. Olha esse tamanho. Coisa mais linda. Tá maravilhosa. Esse tom aqui é um tom assim, pêssego. Linda também. Essa aqui com as bordas. Olha, gente, que linda também. As bordas laranja e ela é amarela. Nossa, tá um espetáculo. Hoje tá muito linda. Olha, gente. Essa aqui, R$ 30. Ai, que docinho. Quantas pra abrir, né? Muitas. Olha, muita falenopsis. Essa aqui bonitinha. R$ 28. Olha que docinha. Tem de 20 também, olha, gente. De 20. Ó, R$ 20. Que gracinha. Que bonitinha, né? Gente, eu fico assim apaixonada mesmo, viu? Nossa, que lindo. Aqui mais sapatinho, né? Olha. Que gracinha, gente. Que doce. R$ 40 o sapatinho. Gente, olha aqui essa. Que linda. Isso eu tenho. Olha. Da família. É o Monsite também, né? Da família. Olha. Nossa, gente, hoje tá lindo. Meu Deus. É Sansidium, tá 35. É um sítio, ó. É, muito bonito. Essa bailarina, né? É um sítio. Não chama de chuva de ouro? Realmente é uma chuva de ouro. Olha aqui, isso não é uma chuva de ouro. Olha que simpatia. Olha o tamanho, gente, que damocinho. São lindas, maravilhosas, não é? Olha, gente, o tamanho. Linda! Tô assim, emocionada mesmo, de tanta beleza. Gente, olha aqui, R$ 18. Essa aqui já é a Dendóvio, né? Ó, rosa, gente, olha que maravilha. Essas aqui são as Dendóvio, essas. Mas daqui, ó, pra cá, já é a Defal. Ó, Defal. Muitas cores, rosa, tom rosa, eu adoro, né, gente? Olha aqui, sou apaixonada por rosa. Meu Deus, adoro as rosas. Muito linda. Gosto de tudo, né, gente? É difícil falar, eu gosto disso, daquilo. Eu gosto de tudo. Olha as aros. Que linda. Olha isso aqui. Gente, é fantástica, não é? Olha só. Nossa, essa é de fal, viu? Gente, que lindo. Várias plantinhas aqui em tronquinho, né? Conforme eu falo pra vocês, eles fazem muito, vocês estão vendo, ó? Em tronquinhos. Muita coisa. Ó, tudo tronquinho aqui. Só que não tão florido, né? Olha, cada um mais lindo que o outro. O sol tá refletindo um pouco, mas tá dando pra ver. Tá muito lindo, gente. Olha que maravilha. Nossa. Meu Deus, gente, tá tão lindo que eu não sei mais assim o que falar, tô sem palavras, né? Olha que doce, olha, gente, não é linda? Tudo muito lindo. Essa aqui eu fiquei encantada com essa, olha que lindo. E essa aqui também, né? Ó, nossa, essa aqui já é a outra, né, que eu falo Dendóvio, ó. Muito linda, não é, gente? Maravilhosa mesmo. Vê se eu acho alguma com preço. Ó, R$ 18, achei. R$ 18. Compensa, né, gente? Compensa vir aqui, viu? Uberaba, Minas Gerais. Eu já falei, mas vou repetir. O São Eduardo, no centro, Alfa em Paixão. E aqui, gente, as falenopsis, né? Linda essa, já mostrei para vocês, só uma visão geral, né? E eu esqueci de mostrar as bandas. As bandas aqui, ó. Lindas bandas, estão maravilhosas. Gente, olha a banda.
R$ 90. Um casamento, como sempre, muito lindo, né? Maravilhosas. Olha o rezamento disso aqui. Meu Deus, tá linda. Muito bonita mesmo. Ah, eu esqueci de mostrar essa aqui. Essa aqui é um sítio, gente, ó. Olha a flor. R$ 40. Olha. Olha que lindo, ó. Tá vendo? Muito bonito, né? Ó. Olha. Voltando agora, pra vocês verem novamente. Olha essa aqui. Show! Linda, né? Eu gosto dessa aqui também. Eu gosto dessa. Bem linda. Né? Queria mostrar pra vocês uma Wanda aqui. Que eu esqueci de mostrar. Uma Wanda rosa. Olha, gente, a Wanda rosa, que linda. Né? Olha. Olha o rezamento. Tá? Como é aqui? Uberaba, Minas, Alfa e Paixão, 54. Viu? Venho aqui fazer uma visita, fazer umas compras. Compensa, viu? Então é isso, gente. Terminar aqui com essa Phalaenopsis aqui, que tá muito bonita, com estrias. Olha que linda essa. Então é isso. Quem gostou, compartilha, se inscreva no canal. Obrigada. Tchau, fique com Deus.